Ana Maria Ugani e esse é o meu canal. Bem-vindos a mais um vlog. Estou eu e minha mãe e eu. Dá um oi. Oi. Estamos indo para São Paulo. Hoje é dia de eu fazer um trabalho, uma campanha. E eu vou vlogar tudo para vocês, como vocês pediram para mim lá no Insta. Então já deixa seu like, se inscreve aí no canal e me siga em todas as minhas redes sociais e vamos lá pro vídeo. A gente tava comendo, né? A gente leva todos os lanchinhos aqui no carro, agora eu vou começar a me arrumar. Eu vou colar unha porque, né, essa aqui não dá pra pintar. Vou me maquiar e o meu cabelo eles vão arrumar lá. Bora. Gente, olha que linda que ficou a minha unha que eu colei. O preto. Era essa unha aqui, ó. Bem prático. Bom, gente, agora eu vou começar a me maquiar. Nem sei como que tá aí pra vocês a imagem, porque tá batendo. Tá batendo sol aqui, tá fazendo uma balada com essas estrelas. Oi. Olha isso. Espero que a imagem esteja boa. Um makezinho. Ai, eu amo essa paleta. Olha que gravação da publicidade que eu vou fazer e vou mostrar pra vocês tudo por trás das câmeras, como que tá sendo. Aqui ó, a gente ficou assim. Espero que tenha ficado boa, porque eu fiz no carro, meu delineado borrou tudo, mas ignore essa parte. E dá pra escutar eu de máscara, gente. Minha mãe, ó, tá aqui. Nós estamos aqui nesse sofá e eu vou mostrar pra vocês como que é. Aqui tem essa partezinha, né? É um galpão super aberto, bem grande, todo lindo. Aí aqui tem outro produtinho. E aqui tem uns comes e bebes, umas comidinhas. E ali dentro que o pessoal tá gravando. E eu tô aqui sentada no sofá esperando. Muito confortável esse sofá. A gente
gente veio aqui pra almoçar. Agora nós já estamos indo embora. Embora não, né? Descer lá pra continuar os trabalhos. Olha o cabelo, tá molhado. Oi? Sim. Gente, até o banheiro aqui é fofo. Olha isso. Que fofinho. Agora eu vou retocar minha maquiagem. Escovar meus dentes. Acho que vai ficar muito baixo pra vocês. Gente, agora é o café da tarde. Eu tô de caixa. Foi? Uhum. Depois, Maria Fernanda, plano 1, take 1. Qual a gente vai fazer primeiro? Compra do estalo? Você começa no estalo. Como é que. Não tá rolando, tá raspando bastante o microfone. Ela tá só respirando e tá raspando o microfone. Quer botar aparelho então, João? Eu vou gastar mais uma fitinha dessa sua aqui. Tá bom. Cortei já. Depois, tô num take 2. Pode dar o estalo mesmo. Olha como ficaram lindas as minhas curvas. Você aí também pode ter cabelos assim como o meu, usando Inoar e Cadence. Vim aqui finalizar o vídeo, gente. Estamos indo embora pra casa, pra Mogi Guaçu. Olha meu cabelo como tá lindo. Eu amei, gente. Foi simplesmente incrível. Eu amei. A marca é maravilhosa. Os produtos são uma delícia, gente. Muito cheiroso. Meu cabelo amou. Ele já tá super assim, sabe? Felizinho. E tem vários produtos ali que eles me deram. Eles me deram um quadro muito lindo. Só tenho a agradecer. Então deixa o like, se inscreve no canal se você gosta desse tipo de vídeo, se você gosta de bastidores por trás das câmeras. E esse foi, né, um por trás das câmeras de um dia de trabalho, de publicidade, que vocês sempre me perguntam e pedem pra eu gravar. Então eu vim aqui gravar pra vocês. Eu tô com muita dor nesse meu braço que eu tô segurando a câmera, que eu dormi em cima dele. E agora eu tenho faculdade às 7h30. Então estamos indo embora. E é isso, gente. Se inscreve aí no canal, deixa seu like, me sigam lá no Instagram. E até o próximo vídeo. Fala tchau, mãe. Fala tchau. Tchau. Eu falo tchau, feijão.